Seja muito bem-vindo, bem-vinda. Este é o canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Nossa missão aqui é ajudar a humanidade, a quem desejar despertar e expandir sua consciência para entender o sistema no qual estamos e o evento que vai acontecer chamado Ascensão. Convidamos então você a percorrer o nosso conteúdo, que aborda vários assuntos, e se desejar, inscreva-se, continue conosco. Olá, boa noite a todos. Canal Lightworkers, Trabalhadores da Luz. Mais uma vez, enfatizamos que foi a retirada de conhecimento que tem permitido ao longo da história humana que esse sistema gerenciador, presente em todos os segmentos, exerça controle sobre nós. Informações são conhecimento e até onde saibamos não ocupa espaço. E devemos sim ser gratos por ainda termos a liberdade de acessar o que desejarmos. São poucos os que reconhecem isso, infelizmente. Hoje vamos falar, objetivamente, sobre locais que se destacam no meio do sistema. Lembremos que, apesar disso tudo, a fonte criadora não é anulada, o universo segue seu curso, não somos a única espécie senciente existente e a noção de tempo terreno é totalmente diferente em termos universais, cósmicos. Estamos, como planeta, encerrando um ciclo para iniciarmos outro, não mais como Homo sapiens. O primeiro local fica na Floresta Negra, a Alemanha. A região é considerada como centro da Terra e tem um vórtice poderoso de energia, segundo os regressivos. Já adiantando que, com a proximidade da transição planetária, todos os vórtices serão fechados. Muitos já foram, faltam poucos, então é só aguardar. Lá, eles se reúnem, os gerenciadores de várias regiões, que são responsáveis pela administração das finanças globais. E as decisões tomadas vão para três locais principais: Suíça, Bruxelas e Cairo, no Egito. Já no Canadá, em um determinado bosque, estão os que mantêm em atividade a adoração às divindades primordiais, debaixo das quais todos prestam contas. A reunião se dá em um local dentro desse bosque, considerado sagrado, que é de propriedade privada, cheio de sistemas de segurança muito eficazes e sempre ativos. Esse bosque fica entre Quebec e Montreal. As reuniões do de Dionísio não eram as únicas onde vestes brancas eram usadas. Geralmente as pessoas associam tais sociedades e grupos vestindo mantos obscuros, cobrindo toda a cabeça. Não é totalmente verdade. Também, mais a cor branca representa para eles um nível elevado. Rituais são realizados em meio a cânticos ancestrais e há uma estátua de ouro puro de uma entidade, que preferimos não dizer o nome, que recebe a oferenda final, que também preferimos não dizer o que é. Muitas pessoas enviaram e-mails para o canal perguntando sobre filmes, músicas, porque falamos nas mensagens subliminares. Não somos todos iguais em termos de assinatura energética, todos temos. Mas cada um tem a sua própria assinatura. O que algo pode te atingir, em mim pode não exercer nenhuma influência e vice-versa. Em relação a músicas, esse é um parecer, um posicionamento pessoal, posso apenas falar por mim. Mesmo porque outras pessoas ligadas ao canal podem apresentar as suas próprias escolhas, suas próprias opiniões. Eu tenho uma lista de músicas que elevam a minha vibração, a minha frequência, principalmente em dias de faxina na casa. São as que me renovam, são as que ressoam e não exercem nenhum tipo de influência negativa sobre a minha vida. Cada um pode criar a sua,
Ninguém é obrigado a se tornar extremista e dizer não vou ver mais nada, não vou ouvir mais nada. É preciso ter maturidade, discernimento e orientação em nossos processos que são importantíssimos. E resumindo o assunto simbologia, são usados para os mais diversos fins, os símbolos, sendo que as pessoas envolvidas sabem o que cada um significa, e os gravados de forma inconsciente em outras pessoas, uma vez vistos, ativam gatilhos emocionais específicos. No meu caso, toda vez que vejo uma borboleta, quando ela atravessa o meu caminho, me sinto muito bem. Nós temos uma memória, a memória olfativa, a memória do paladar. Por exemplo, você sente o cheiro de um perfume e aquele perfume te remete a algum lugar ou a alguém. Isso é registrado pelo inconsciente. Outra área cheia de simbolismos são os jogos de videogame. O foco são as crianças e adolescentes. Alguns adultos desavisados também exageram muito, passando muitas horas envolvidos nesses jogos. São os gamers. Pesquise a respeito de pelo menos um jogo, Assassin's Creed. Ah, então eu não vou deixar mais meus filhos jogarem, ou eu também não vou jogar mais. Não, você só precisa ter o conhecimento a respeito, afinal de contas, jogos de futebol, por exemplo, só podem ser prejudiciais se a pessoa ficar horas e horas esquecendo da vida real, esquecendo da vida familiar, preso ali. Então já é um costume que se tornou um hábito todos os dias e se tornou um vício. Uma vez informados, aquilo não se embrenha mais na nossa mente. Quando você obtém conhecimento de algo, aquilo não tem mais poder, a não ser o poder que você dá. A série Caos, por exemplo, lançada recentemente na Netflix, mostrou o que queria e aparentemente não terá segunda temporada, até outra notícia foi cancelada. Outras informações para finalizar esse conteúdo temporariamente incluem o gerenciamento da indústria de filmes adultos, que também são produzidos com a finalidade de ativar gatilhos de perversidade na mente humana. A compra e venda de seres sencientes ainda está bem ativa no século XXI, é um comércio. E a criação de algo onde os que se opuserem ao reinado único, com aparência de paraíso, serão supostamente persuadidos a mudar de opinião. Até agora mostramos o lado deles, falamos deles. Então vamos às razões de nada disso ser motivo de preocupação para quem está em processo de despertar e expansão da consciência. 1. São seres arrogantes. A arrogância precede a ruína. Nos veem como inferiores e nos subestimam. Não são invulneráveis. A hora deles está chegando e não há nada que possam fazer para impedir. Pessoas com grande grau de poder erram. E, se as pessoas erram, elas não se tornam mais úteis para aqueles que as usam. Por isso, aguardem mais e mais notícias por aí vindo à tona. 2. Eles acham que por terem se desconectado da fonte, essa desconexão tornou o universo um quintal. A fonte é. Muita coisa não aconteceu conosco, como espécie, pela ajuda e intervenção dos seres benevolentes, pelo amor incondicional da fonte, ou porque tais seres não tiveram permissão de fazer o que desejavam fazer, não puderam fazer. 3. Muitos que ainda estão presos a eles estão por intimidação, coação, não têm coragem suficiente para dizer chega, basta, a nossa espécie já sofreu demais, eu já sofri demais. É um nível de trauma, um nível de controle que a nossa mente racional não consegue imaginar. O trauma é muito grande e uns amam demais o tratamento que recebem.
São príncipes e princesas. Os privilégios, todos, absolutamente todos os pedidos são satisfeitos, sem necessidade de prestar contas a ninguém. São blindados e adorados no mundo todo, mas são iludidos, achando que tudo que possuem é realmente deles. Podem perder tudo em 24 horas, carros, mansões, dinheiro, status. Alguns estão comprometidos demais, jamais sairão e infelizmente cairão com tais seres. 4. Quanto mais energias chegam ao nosso planeta, nessa parte final da transição planetária, mais instável ficará o sistema, mais instável ficará o planeta, o clima, os conflitos, tudo se tornará mais instável. Mas as chegadas das energias novas que vão nos equilibrar, nos ancorar, nos manter alinhados, tornarão o controle mental um pouco mais complicado. 5. Nós. Avançando em nossos processos, superamos qualquer coisa. O amor da fonte, através de nós, supera toda a crueldade, toda a maldade, toda a empatia e compaixão emitida por nós, fractais da fonte criadora, supera qualquer perversidade. Uma pessoa que saiu desse meio disse assim: eu tive um sonho. Eu estava em uma sala grande e pessoas estavam usando túnicas e me cercaram. Uma apontou para mim e disse que eu era uma traidora. A sensação de opressão na sala era quase intolerável. Outro disse que me usariam como exemplo para os outros e que eu precisava voltar para minha família. Mentalmente lutei e gritei por dentro: fonte criadora, me ajude, Deus, me ajude. Na mesma hora, meu coração foi cheio de amor e paz. O medo foi embora e consegui responder: não, isso não vai acontecer porque vocês sabem que já estão derrotados. Vocês só não aceitam isso. Podem fazer qualquer coisa com o meu corpo, mas a minha essência vocês jamais poderão tocar. Todos vocês, nesta sala, estão derrotados. E aí, acordei cheia de alegria. Então, finalizamos por aqui, até uma orientação diferente, os conteúdos que expõem o sistema, os gerenciadores, da melhor forma possível, de uma forma gradativa, sutil. E se você desejar desabafar a sua descrença em tudo isso, fique à vontade, tudo bem pra gente. Agora, se você acreditar e usar essas informações, pesquisar para se tornar mais forte e que seja um incentivo no seu processo de despertar e expansão da consciência, que bom para você. Quanto a nós, todos ao redor do mundo que estamos dentro do processo de despertar e expandindo a nossa consciência, seguimos em frente, conectados, interligados ao Eu Superior, à Fonte Criadora, nessa jornada humana chamada vida. Gratidão por acompanharem mais conteúdos aqui no canal, gratidão pelo apoio, pelo suporte, pela ajuda específica dada nesse momento onde passamos dificuldades na plataforma. Muita paz, muito amor, muita sabedoria e discernimento e, principalmente para todos nós, muita da verdadeira luz.